Você acha que nesse caso temos apenas o bruxismo envolvido? O que você acha? Nesse caso, nós temos, além do bruxismo, um processo de biocorrosão associado. Então, precisamos fazer um diagnóstico muito correto, muito assertivo, para fazermos um plano de tratamento correto para esse paciente. Perguntei também se houve perda de dimensão vertical de oclusão, de DVO. E observe, claro que houve, né? Além disso, ocorreu uma erupção passiva para tentar compensar essa perda de dimensão vertical de oclusão. Se você tem alguma dúvida de como analisar a DVO do seu paciente, assista a nossa aula no canal do YouTube sobre DVO.